Chegaram pra comer ração. Vamos ver se vão comer a isca. A ração na superfície estão comendo. Ó. Primeira vez que faço essa pescaria aqui. Com essa boia cevadeira. Nunca tinha feito não. Estão passando perto da boia, mas não estão comendo. Depois você acertou o anzol, ó. Tamanhozinho, mulher, que eu trefo. Olha o tamanhozinho, mulher. Os peixes gostam mais da boia torpedo do que da cevadeira. É doido, né? Você quer soltar ainda na moral aí? Vai lá aqui, ó. Vai bem. Vai pra vida. Foi que foi. Ih, moleque, a boia torpedo. Eles gostam de fazer lenha. Bom. Ah, não é pra falta aqui, rapaz.
boinha, torpedo. Rapaz. E seu moleque tamba. Ele tá com o anzol dentro da boca. Demora e vai embora com o meu anzol assim. Vida.